galerinha do YouTube, tô de volta com o detonado do GTA 3, né? Então, só para explicar para vocês, hoje, né, eu já tinha refeito essa missão que a gente vai fazer agora, né? Só que aí, sem querer, eu apaguei o arquivo, né, o vídeo que eu tinha gravado, né, e salvei o jogo. Aí eu tive que baixar um save game especialmente dessa missão, para mim poder refazê-la, né, para poder refazer o vídeo. Então, aí vamos lá, né? É foda, eu fiquei doido quando eu apaguei. Mas ainda bem que tem um save game só da missão na internet, senão eu tava ferrado. Então vamos lá fazer a missão, né? Tem uma mulherzinha que tá no nosso carro, chamada Maria. A gente vai ter que levar ela pra falar com o Chico. Vamos lá, é lá no quadradinho rosa. É, a primeira parte dessa missão é levar ela lá. É, desculpe o lag também, né? O meu PC tá com uns problemas. Ele tá esquentando muito fácil. Vou ter que trocar a ventoinha e tal. Aí eu vou ligar o ventilador aqui pra ver se melhora, né? Vamos lá na missão. Pô, esses caras adoram atirar em mim. Porra! Então é aqui. Caramba! Então é só vocês pararem no checkpoint azul aqui. E ela vai falar com o Chico, né? Vai ter uma conversinha rápida. Esse Chico tem uma voz de drogado, mano. A Maria é uma madame, né? Dá pra perceber. Vamos. Então, aí agora é a segunda parte da missão. A gente vai ter que levar ela numa festa que tá tendo, né? Vamos levar ela lá. Bom, essa arma. É, essa missão, né? É, a polícia vai encher o saco um pouquinho. Aí eu recomendo que vocês tenham vida e armas também, né? Vida, colete e armas. Aí hoje eu tentei recuperar o vídeo de qualquer jeito, baixei uma pá de programa de recuperar arquivo apagado, né? Mas não adiantou, eu tive que pegar um save game mesmo. Então, chegando aqui, né? É só vocês pararem no checkpoint azul que ela vai sair, ela vai ir pra festa, né? E a gente de trouxa vai ter que ficar aqui fora. Aí ela vai lá se divertir um pouco, né? Então, aí aqui eu recomendo que vocês já deixem um carro pra sair mesmo, pra fugir assim. Pra cima assim, ó, pra cima da rua já. Deixem o carro assim e se vocês quiserem pode sair, né? Que a polícia vai chegar pra encher o saco. E a polícia vai nos perseguir. Vem logo, polícia. Aí, ó, tá chegando. Nossa! Polícia barbeira. Ah, aqui é o seguinte. Se vocês quiserem atirar na polícia, tanto faz, né? Aí ela vai vir, ó. E a gente vai ter que dirigir pra ela. E o pior é que de qualquer jeito a gente ganha estrela, né? Atirando ou não. Agora a gente vai ter que levar ela lá pra mansão lá do Leone Salvatore lá. E a polícia vai seguir nós. É, caso vocês queiram perder o nível de procurado, é só fazer o esquema de sempre, né? Que é pintar o veículo lá naquele lugar de pintar lá. Se vocês não quiserem, perder o nível, é só ir até, assim mesmo, né? É o que eu vou fazer. Eu nem vou passar lá pra pintar, não. Porra, tá um lag infernal. Mas dá pra passar, né? De boa. Aqui, ó, já deu até pra perder um nível, agora é mais de boa.
vídeo vai ficar todo lagado, nossa. E eu não sei por que isso. Ah, eu não vou regravar esse vídeo não, mano. Vai ficar assim mesmo. Porra. Então, aí vocês cheguem aqui, né? E entrem dentro da garagem. Então, até que foi uma missãozinha fácil, né? First time in a long while, and you know, you treated me really good with respect and everything. Well, I better go. I'll see you around, I hope. Então, galera, missão concluída, né? Desculpem o lag, né? Mas espero que no próximo vídeo melhore, né? E agora as missões do Tony voltaram, né? Que é aquele T no mapa. Então, falou, galera. Até o próximo vídeo.